E eu tenho quase certeza que essa é uma ótima ideia de trollagem pra fazer na cidade, pra ver a reação de todo mundo. Sim, isso vai ser muito engraçado, porque o pessoal vai olhar e vai falar: que é isso aqui, gigante? Isso não podia estar na cidade? Eu acho, né? Porque é uma coisa muito legal. Então, eu já vou fazer isso, porque os itens que eu preparei pra fazer estão lá no laboratório. E ó, eu quero fazer um desafio pra você aí. Eu quero ver quem consegue deixar um like, se inscrever no canal e ativar o sininho antes de eu chegar lá no laboratório. Então, vai, faz tudo isso bem rapidão, porque eu já tô indo pro laboratório. Então vai, galera, rápido, rápido, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho, porque é muito importante. E acabou o tempo, peraí, deixa eu chegar aqui, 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 pronto, agora sim, acabou o tempo. E aí, vocês conseguiram deixar o like e se inscrever no canal? Se sim, não esquece de comentar aí, porque ó, quem não conseguiu, porque eu fui bem rápido, ó, porque tem uma passagem secreta e eu não precisei vir de carro pro laboratório hoje, porque sempre que a gente quer ir pro laboratório, é só vim pela passagem secreta. E os itens eu deixei nesse baú aqui pra fazer essa trollagem bem, bem legal mesmo. E eu só vou precisar disso e do meu livrinho, que tem uma coisa muito legal anotada aqui dentro. Nossa, tá dando uma baita chuva lá fora. Vocês já sabem o que tem aqui dentro escrito? Quem será que sabe o que tem aqui? Eu vou falar pra vocês. Aqui dentro tem o nome de 3 pessoas muito legais, que eu vou mandar um salve agora, tá bom? Um salve bem legal e bem importante. Então eu vou mandar um salve agora, ó. Deixa eu abrir o livro aqui. E o salve desse vídeo vai para a Jéssica Cerqueira, vai para o Arthur Gamer e para a Raquel Rocha. Então um salve, um super beijão e um abração do Noelan pra vocês. E se você quiser ganhar um salve no começo do próximo vídeo, igual eles ganharam, é só clicar no botãozinho seja membro aqui embaixo, que aí você pode saber como que faz pra entrar no clubinho do Noelan. E todo mundo que entrar no clubinho do Noelan vai ser meu amigão e também vai poder receber um salve no vídeo, jogar PKXD, tem vários benefícios bem legais. Então não esqueça de clicar aí pra saber como que faz pra entrar, beleza? Porque é muito importante mesmo. E vai que o seu nome também aparece aqui no livrinho, não ia ser legal? Lembrando que vocês podem receber salve em todos os vídeos, tá? Pode ser PKXD, Minecraft. Então é só entrar no clubinho e ficar ligado, porque seu nome vai aparecer aqui no livrinho. É muito top. Agora sim, galera, não vamos perder tempo, porque a gente tem que chegar rápido na cidade. Não é possível, a gente vai ter que fazer isso aqui na chuva mesmo, galera, não tem problema, porque essa trollagem vai ser uma trollagem muito épica, então não tem importa se vai ter chuva. E detalhe, eu vou fazer aqui, eu acho que no meio da cidade, porque não vai passar nem carro, tá? Porque eu não sei um lugar melhor pra... Não, deixa eu ver aqui, tá? Ah, talvez aqui na quadra de beisebol. É, ainda bem que parou de chover. Eita, viu? Mas a Júlia tá em casa. Ai, galera, eu vou ter que fazer na quadra de beisebol dela, porque na cidade não posso fazer no meio da pista. E também, é, a quadra de beisebol, que beisebol? Por que eu tô falando que é beisebol? Isso aqui é quadra de vôlei. É porque é laranja, aí eu devo ter confundido. Enfim, essa quadra é o lugar que eu acho que tem mais espaço assim abertão, então eu vou fazer isso bem aqui. Deixa eu quebrar aqui primeiramente, deixa eu passar aqui e eu vou começar a fazer isso. Será que eu ainda lembro como que faz isso? Eu vou fazer uma roleta secreta com 3 cores muito, muito, muito legais. Então deixa eu clicar aqui. Eu acho que se eu fizer assim fica legal, hein? Fica legal, hein? Deixa eu fazer assim agora. Assim. Tá, será que tá igual um lado com o outro? Eu acho que tá bem parecido. Não, não tá, pera, aqui tem um, dois, três. Ai, ai, acho que eu vou dar uma volta, hein? Ai, meu Deus, tomara que ela não passe aqui perto. Tomara que ela nem olhe, eu vou continuar fazendo. Agora deixa eu fazer aqui. Um, dois, três de altura. Um, dois, três de altura. Um, dois, três de altura. Acho que eu vou na casa da Multi. Ih, rapaz, se esconde aqui atrás. Ninguém pode ver que eu tô aqui. Ninguém pode ver que eu tô aqui. Eu vou muito rápido, muito rápido. Ai, rápido. Eu também tenho que fazer isso muito rápido. Pera, ela não viu. Que legal. Tá, então agora a gente só precisa fazer isso. Isso e isso. Eu acho que isso parece uma roleta. Isso não parece muito bem uma roleta. Eu acho que pra ser uma roleta tá bem, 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 bem estranho. Porque deixa eu vir do lado de cá. Vamos ver pelo menos se de longe fica bonitinho. Ela parece que tá meio achatada, galera, porque eu fiz de 3 de altura e 4 bloquinhos de largura. Aí parece que tá meio achatado, mas ficou bem legalzinho. E aí agora é só a gente pegar uma flecha e aí pode usar a roleta pra sortear e vai ser bem legal. Agora vamos embora, porque ninguém pegou a gente fazendo isso aqui. Então ainda bem que não vai... Pera, deixa eu ver aqui, porque vai que ela volta do nada. Se alguém ver a gente aqui... Pera, tem câmera de segurança? Ah, tá bom, ah, pera. Tá, tchau, eu tô voltando. Não é possível, não é possível.
Tá, eu preciso de lugar pra me esconder. Porque se eu atravessar a rua... Ainda bem que esse kart é muito alguém rápido. Alguém pode me ver? Então deixa eu atravessar. Eu vou me esconder. Aonde que eu vou me esconder? Atrás do poste. Ei, quem é isso aqui na minha quadra? Ninguém vai me ver. Eu tô escondido muito bem. Atrás do poste. Noela? O Noela não tá aqui. Aí do lado do poste. Eu não tô escondido muito bem. Pronto, me escondi. Você não tá me vendo. Noela, você não tá me vendo. Eu tô te vendo. Você tá me... Ai, eu pensei que eu tava bem escondido. Desculpa. O que você tá aprontando, hein? Nada, eu tava vindo te chamar pra nada. E aí eu já ia embora, porque você não tava em casa, né? Nada, é? É. Sei. E o que que é aquilo ali? Não faço ideia, eu não sei. Inclusive, eu ia até perguntar, que estranho. Estranho. Parece uma roleta. É, por que que parece uma roleta, hein? Me disseram que essa é a nova roleta da cidade. Roleta da cidade? Roleta de quê? É, parece que é tipo de crush. Você tem que acertar a flecha na cor e aí você traz seu crush e tipo, aí dá uma bitoquinha. Ah, não acredito que você tá fazendo uma roleta não. De crush na não cidade. Não fui eu que fiz, ó. Tava aí já, mas ó, se fosse você, pega até a picareta e ó, tirava, porque isso aí, ó, tira. Tudo. Ai, por que que você tem uma picareta usada aqui? É, ué, porque eu tava minerando. Sei. E por que que você tava escondido ali atrás do poste? Porque eu não tava escondido, eu tava pegando sombra, tá? Porque o sol tá muito forte hoje e tá mas naquela direção. Mas esse poste aí nem tá fazendo sombra. Lógico que tá, porque eu sou magrelinho, fininho. Então, então qualquer sombrinha já me ajuda. Eu não sei não, essa história não tá me descendo. Tá. Por quê? Que estranho, hein? Por que será, né? Por que será? Eu não faço a mínima ideia, né? É, tá bom, pode chegar essa picareta de volta que eu vou mandar passar um caminhão aqui e demolir essa roleta, tá? É claro, um caminhão. Nossa, um caminhão, mas pra que tudo isso? Um caminhão? É, o caminhão, agora eu tenho o caminhão daquele tipo da Miley Cyrus. Ah. Da bola de demolição. Ah, aí é um guindaste com uma bola e pum. Isso, então, vou trazer o que tem. Ah, tá bom, legal. Tá, boa sorte, então. Até lá. Tá bom, então. Tchau. Tchau. Ai, ai. Nossa, que coisa, hein? É melhor tirar medo. Meu Deus, galera, descobriram a gente. Foi por pouco. Ai, meu Deus. Eu sabia que não era uma boa ideia fazer isso. Eu tenho que achar um lugar melhor na cidade pra fazer minhas construções malucas. Porque na casa das pessoas não pode, né? Só porque tinha um espaço lá. Mas da próxima vez, eu vou encontrar um lugar bem legal e grandão pra fazer minhas construções. Vocês vão ver. E da próxima vez vai ser uma construção bem top e mais maior de todas. E mais grande. E vai ficar muito legal. Vocês vão ver.